Oi, gente. Tivemos um probleminha com a internet, mas já resolvemos, estamos de volta. Queria aproveitar para falar para vocês que está rolando sorteio lá no Instagram do Thalisson e Thiago, de uma JBL. A gente acabou de lançar lá no Instagram. Vão lá, sigam as regrinhas, compartilhem e participem. Boa sorte para vocês. Vamos voltar com o Thalisson e Thiago. Bora de música então, parceiro? Ô, parceiro. Parceiro, amante não. Respeita? Respeita minha namorada reserva. Eita, miséria. Bora, Tefão. Outra vez me negou amor, foi você que negou amor. De costas cê virou, a vontade cê me deixou. Outra vez me negou amor. Procurou e achou, me flagrou, fazendo errado o que pra mim tá certo. Lembra aí quando a gente fez amor? Diz então que eu me ajoelho e te peço perdão. Lembrou não, né? Então não espera e não xinga quem te dá amor. Toda vez que você me nega, amante não, respeita ela, minha namorada reserva. Ai, ai, ai. Amante não, respeita ela, minha namorada reserva. Ai, ai, ai. Vai de mim se não fosse ela. Tirar essa live aí. Procurou e achou, me flagrou, fazendo errado que pra mim tá certo. Lembra aí quando a gente fez amor? Diz então que eu me ajoelho e te peço perdão. Lembrou não, né? Então não espera e não xinga quem te dá amor. Toda vez que você me nega, amante não, respeita ela, minha namorada reserva. Ai, ai, ai. Amante não, respeita ela, minha namorada reserva. Ai, ai, ai. Vai de mim se não fosse ela. Ai, ai, ai. Minha namorada reserva. Ai, ai, ai. Amante não, reserva, ai, ai, ai. Amante não, respeita ela, minha namorada reserva, ai, ai, ai. Ai de mim se não fosse ela, ai, ai, ai. Minha namorada reserva, ai, ai, ai. Ai de mim se não fosse ela, ai, ai, ai. Minha namorada reserva, ai, ai, ai. Aô, gente, tamo de volta, tivemos um probleminha com a internet aqui. Agora voltamos. Mas acontece, né? Isso aí acontece. Vamos mandar um boa noite, ó. Vó Eliette Carneluto tá assistindo. Ricardo beijão. Alagoas, nosso parceiro. Ô, Alagoas, tamo junto, viu? Bico Feitosa, Eva Ferreira, Josué Caldas. É seu primo, gordo? Seu primo, Josué? Ele falou, vamos que vamos, gordo. Oi. Tia Lu tá assistindo. Torcida nós aí também. É, o Bico, pai do pai Igor. Do Igor, é parente seu? O Igor é seu primo? É, aí é bom demais. Tio Dito tá assistindo nós aí também, um beijão. Oh, tio, Joyce beijão. Santos, minha mãe também tá assistindo. Gente, ó. A todos. A gente teve um probleminha com conexão aí. Obrigado pelo feedback que vocês estavam nos dando. E agora nós voltamos, né? E bora agora voltar, vai, parceiro. E bora voltar com música. Bora de música. Bora de Henrique Juliano. Família em peso tá assistindo. Um grande abraço, família Feitosa. Vai. O início foi assim, terminou, tá terminando. Cada um pro seu lado, não precisa ligar mais. Só foi eu quem terminou e quem foi largado não espera. Eu segui minha vida até ela começar a seguir a dela. E do meio pro final, eu só ia pra onde ela tava. A
Cada beijo no rosto que eu trago, cada vez eu mordia de raiva. E ela tava mais linda cada vez que eu olhava. E o ciúme não tava batendo, tava dando porrada. Eu implorei pra voltar. Ela me matou na unha, disse que eu tava solteiro, porra nenhuma. Eu implorei pra voltar. Não me manda embora, sou preso na sua vida, na sua liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. Será que ela aceita, parceiro? Aceitar, mãe. Vai ter que aceitar, né? E do meio pro final, eu só ia pra onde ela tava. Cada beijo no rosto que eu trava o cadáver, eu mordia de raiva. E ela tava mais linda cada vez que eu olhava. E o ciúme não tava batendo, tava dando porrada. Eu implorei pra voltar. Ela me matou na unha, disse que eu tava solteiro, porra nenhuma. Eu implorei pra voltar. Não me manda embora, sou preso na sua vida, na sua liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. Eu implorei pra voltar. E ela me matou na unha, disse que eu tava solteiro, porra nenhuma. Eu implorei pra voltar. Não me manda embora, sou preso na sua vida, na sua liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. Vai ter que me aceitar de volta. Vai ter que me aceitar de volta. Ei, tá bom demais, parceiro. Ó, tamo voltando com a mesma quantidade de pessoas que tava assistindo a gente aquela hora. Graças a Deus. Aí, tá marcando. Queria mandar aí um beijo pro meu avô que tá assistindo a gente diretamente de Chique Chique, Bahia. Um beijo pra todo mundo de Chique Chique que tá assistindo nós aqui nessa live maravilhosa. Ellen Costa, Beatriz Silveira. Beijão. Ô, Josué, falou pra você que ele é importante, né, meu músico? Falou que você é músico dele. Lorena Costa. É meu músico também, viu, Josué? Paulinha Silva. Tiago Magalhães. Gente, queria pedir um favorzinho pra vocês aí, ajuda nós. Compartilha essa live. Pra quem não nos segue ainda no Instagram, corre lá no Instagram que tá rolando vários sorteios. E daqui a pouco a gente vai fazer o sorteio do gin. Já prepara o link aí com o sorteador. Que daqui a pouco tem sorteio do gin. E é isso aí, né, parceiro? Você que tá assistindo a gente aí pela tela do seu computador, da sua TV, tira uma fotinha, marca nós lá no Instagram. Ajuda bastante. Ó, não sei se vocês estão vendo aí, algumas pessoas nos ajudaram a realizar essa live hoje, junto com a Cetreventos, né, parceiro? E eu queria agradecer a todos que nos ajudaram a poder realizar essa live para vocês que estão em casa, tá todo mundo em quarentena, não pode sair, né? Agradecer a RR Mix, que está proporcionando essa live maravilhosa para a gente. Alô! Pimenta, Renato. Queria mandar um beijo. Vamos juntos, parceiro. Menino top demais. E chega de falatório, depois nós falamos mais um pouquinho, nós vamos falar da galera que tá ajudando nós aí. E bora fazer mais uma moda? Só se for agora. Não quero ver ninguém parado, não. Parceiro, como que faz, rapaz? Todo amante quer ser algo mais. E qualquer um em meu lugar deixaria do jeito que tá. Você ficar carente, eu te uso e te devolvo o seu titular. Sai pra lá, velho. E ao jeito certo, se meu coração fosse um pouco mais esperto, não batesse em beat forte, onde tem que ser discreto, não prestasse sentimento em corpo que teoricamente tinha que ser apenas um objeto. E como é que faz? E como é que faz? Quando
quer ser algo mais. Quando um amante quer ser algo mais. E como é que faz? E como é que faz? Quando um amante quer ser algo mais. Quando um amante quer ser algo mais. E mais do que eu sei, que só faz amor selvagem. E eu quero te ver acordar sem maquiagem. Isso é Tarisson e Thiago ao vivo. Fala comigo, bebê. Seria o jeito certo se meu coração fosse um pouco mais esperto. Não batesse em beat forte, onde tem que ser discreto. Não prestar sentimento em corpo que teoricamente tinha que ser. Ei, parceiro. Apenas um objeto. E como é que faz? E como é que faz? Quando um amante quer ser algo mais. Quando um amante quer ser algo mais. E como é que faz? Como é que faz? Quando um amante quer ser algo mais. Quando um amante quer ser algo mais. Mais do que eu sei, que só faz amor selvagem. E eu quero te ver acordar sem maquiagem. Ser algo mais. Quando um amante quer ser algo mais. E como é que faz? Como é que faz? Quando um amante quer ser algo mais. Quando um amante quer ser algo mais. Mais do que eu sei, que só faz amor selvagem. Eu quero te ver acordar sem maquiagem. Vai, parceiro. Tá bonito, parceiro. Parceiro, queria lembrar a todos aí que nós estamos vendendo um CDzinho aqui, ó, pra ajudar nós nessa fase de pandemia aí que nós estamos fazendo show. Ó, gente, custa só 10 reais, viu? E nós vamos fazer aqui? Nós vamos fazer um showzinho, uma música desse CD agora, né, parceiro? Mostra aí o CD aí. Tá focando aí, Renato? Baixo aqui. Na altura do cinto. Ó, eu queria. 10 contos, ó, Vivi. Eu queria mandar essa semana foi meu aniversário também. Calma, fiz, que já eu vou falar. Fiz 35. Mentira. Mas é porque a Bianca Dias mandou parabéns aqui. Vamos mandar um parabéns pra Bianca Dias. Feliz aniversário, tudo de bom pra você, viu, Bianca? Hoje é aniversário da minha madrinha também, Dona Alice. Queria mandar um beijo pra ela, que ela deve estar assistindo a gente. E, gente, ajuda nós aí, compartilha. E nós vamos fazer agora uma música desse CDzinho aqui pra vocês. E bora fazer? Tá no meu paladar, tá no meu olhar olhando. Seu amor, meu amor, fica latejando em mim. Tá no meu coração, na luz do luar luando. Foi me entregando, dessa vez me pegou. Nunca foi tão bom assim. Quando não tô legal, se estou mal eu te chamo. Quando me sinto em paz eu te amo, te amo. Eu tô afim de ficar com você mais uns 200 anos. Venha cá, menina.
menina, vem dizer que me ama. Na vida, na morte, na dor e na cama, o meu corpo precisa do seu e minha alma te chama. Ah, eu adoro amar você, como eu te quero eu jamais quis. Você me faz sonhar, me faz realizar, me faz crescer, me faz feliz. O amor que existe entre nós dois é tudo que eu sonhei pra mim. É mais do que paixão, é mais do que prazer, amor que não tem fim. Eita, paixão lascada, parceiro. Quando não tô legal, se estou mal eu te chamo. Quando me sinto em paz, eu te amo, te amo. Eu tô afim de ficar com você mais uns 200 anos. Venha cá, menina, vem dizer que me ama. Na vida, na morte, na dor e na cama, o meu corpo precisa do seu e minha alma te chama. Ah, eu adoro amar você, como eu te quero eu jamais quis. Você me faz sonhar, me faz realizar, me faz crescer, me faz feliz. O amor que existe entre nós dois é tudo que eu sonhei pra mim. É mais do que paixão, é mais do que prazer, amor que não tem fim. Ah, eu adoro amar você, como eu te quero eu jamais quis. Você me faz sonhar, me faz realizar, me faz crescer, me faz feliz. O amor que existe entre nós dois é tudo que eu sonhei pra mim. É mais do que paixão, é mais do que prazer, amor que não tem fim. Moda essa bonita, moda é bonita demais, né, parceiro? Ó, gente, daqui a pouco a gente já vai preparar o sorteio pra vocês. O sorteio já tá no ponto já, parceiro. O sorteio do gin, é não? E ainda dá tempo do pessoal comentar lá no nosso Instagram. Olha lá, você que não participou ainda do sorteio. Tá rolando lá um sorteio do gin lá. E, parceiro, nós fez bastante música apaixonada, não fez? Mas tá apaixonado, né? Vamos fazer uma... Caboclo apaixonado. Uma pra dançar? Bora. Pra todos os veiacos presentes aí na live. Ô, veiaco, sai do mato, menino. Compartilha essa live aí, gente. Ajuda nós. Eu vou no energético. Quem pariu, Matheus, que balança. E nós vai pelejando bem devagarinho. Tem gente bem pior que nós. Reclamar pra quem? Se eu tô é parceiro. Bambei a rede e vai pra cima, boiadeiro. Nasci pelado, tô vestido sem andar e torna. Se fala, eu tô falando. Reclama pra que eu sou bonito e o dinheiro ainda tá dando a mulherada procurando. Vai pra cima, boiadeiro. Sai do mato, vem água que o boi anda. Tô bom nem aí, chama os cachorros, cunhado e firma no braço. Você não vai. Sai do mato, vem água que o boi é bravo. Tô bom nem aí, chama os cachorros, cunhado e firma no braço. Você não vai. Aonde o Marcelo sai do mato? E nós vai pelejando bem devagarinho. Tem gente bem pior que nós. Reclama pra que se tu é fazer. Bambei a rede, vai pra cima, boiadeiro. Nasci pelado, tô vestido sem andar e dona. Sem falar, tô falando. Reclama pra que eu sou bonito e o dinheiro ainda tá dando a mulherada procurando. Vai pra cima, boiadeiro.
o que vem é bravo. Não tô nem aí, chama os cachorros, unhando e firma no braço. Você não tá aí. Sai do mato, veado, que o boi é bravo. Não tô nem aí, chama os cachorros, unhando e firma no braço. Você não cai. Sai do mato, veado, que o boi é bravo. Não tô nem aí, chama os cachorros, unhando e firma no braço. Você não cai. Aô, parceiro, sai do mato. Queria mandar um abraço pro meu parceiro Luan Teixeira, que tá acompanhando nós aí. Vaga leiteira. Ô, Tales, gostaria de lembrar a todos que essa live... Ele parece o Tassi, não parece? Parece. Parece o menino do que canta lá a música... É igualzinho. Parece também. Cirilo. O Cirilo também? Parece todo mundo esse menino aí. Ô, Otário, lembrando que essa live aqui é uma live beneficente. A gente tá na lida aí desde que a pandemia começou para ajudar famílias com algumas necessidades sociais. E a gente tá fazendo uma coleta de alimentos. Queria mandar um beijo pro pessoal da VT também, que a gente tem uma parceria lá, ajuda na coleta de alimentos. O Flávio, a Tati, o pessoal da C3 Eventos também. A gente, quando... Tudo começou quando a empresa começou. Na verdade, a gente começou fazendo algumas campanhas, arrecadando alimentos para ajudar o asilo, o pessoal que estava passando por alguma necessidade também. E agora, olha o que está virando, a gente está fazendo o negócio acontecer mais uma vez. E agora vamos para o sorteio, né, parceiro? Bora. Já tá tudo... Qual que é o sorteio que vai acontecer agora, parceiro? Já está tudo pronto? É o do gin? Agora é o sorteio do gin. Cadê a Giovana para falar do sorteio? Tô aqui. É você que vai fazer o sorteio, Giovana? Sou eu. Sem maracutá, hein, Giovana? Pode deixar. Bom, galera, a gente vai realizar o sorteio agora do kit de bebidas. E vamos ver quem vai ser o premiado ou premiada. Sorteado foi @ale.souza97. Tem que ver agora se tá... É o comentário aí, não é? Se tá cumprindo. Vê se é o comentário. Ou é a pessoa que mencionou. É o comentário. Aí a gente entra em contato depois, após conferir todas as regras. Confere aí, o pessoal da nossa equipe vai conferir. Ó, é que tem um comentáriozinho aí e às vezes tem quem mencionou. Ó, primeiro comentário sorteado. Ale.Souza97 e mencionou o Cris Figueiredo e a Sara Neves. É isso aí, então vamos só ver se ela está atendendo todas as especificações do sorteio. Nossa equipe tá aí. Isso. Olho no lance. Aí a gente entra em contato depois, tá? Beleza, vamos. Ti, eu gostaria que você ficasse um pouquinho em pé, só um minuto. Ixi, estão com arte? Imagina. Parabéns pra você. Puxa o parabéns pra nós aí, você tem que puxar o parabéns nessa aí, nessa data. Não falaram pra mim, porque eu ia estragar a surpresa? Parabéns, Ti. Eu não posso soprar isso aqui? Ligou, meu! Pegar fogo na bandeirinha. Stefan, por favor, solta isso aí. Vai tocar um parabéns pra nós. Dá um dó aí pra me cantar um parabéns pra mim mesmo. Bora, gente. E parabéns pra você nessa data querida. E muitas felicidades, muitos anos de vida. E o parabéns. E parabéns você. Olha o tamanho do tarugo, rapaz. Querida, e com Jesus ao seu lado, muitas bênçãos na vida. Muito obrigado, viu, gente? Deus abençoe cada um que preparou essa surpresa muito especial. Não falaram pra mim, ficaram com medo de eu estragar a surpresa? Obrigado, gente. Eu não estragar, não. Pra mim. Parabéns, irmão. Obrigado, agora fico vergonha. Você merece. Obrigado. Eu gostei desse negócio aqui, ó. Bom, vamos ficar aqui até acabar o fogo. Giovana? Parabéns, Chi, que Deus abençoe você e a dupla sempre. Tudo. Obrigado, viu, Giovana? Ô, Giovana, faz o merchan aí da loja, Giovana. Então, gente, quem gostou do meu lookinho, siga lá no Instagram, @_jeffclothes. Eu trabalho com todos os tipos de roupas, de todos os tamanhos, mas eu dei início com a minha loja plus size. Então, vocês que se interessam, gostaram do meu look, dá uma conferida lá. Obrigada. Valeu, G. Tamo junto.
É, agora vamos de música, né? Parceira, essa pandemia aí ensinou nós a cantar em outra língua. É, mas não sabe nem na nossa. Na verdade, não, vai tentar, né? Em outra a gente língua, tenta. Né? Bora, Tef. Vamos fazer essa daí. Queimou a cara do nega véia. Queimou mesmo. Eu vi. Ô, gente, guarda o bolo aqui pra nós comer daqui a pouco. Equipe. Você tá nesse Thiago, baby? Assuma sale, sole, tu te vas correndo. Só não tô pensando em lo que estou haciendo. Sé que estás pensando em lo que estás haciendo. Fiquei até nervoso. Se somos algo e assim nos quereremos. Se comigo te quedas ou com outro tu te vas. E não me importa um carajo porque sei que volverás. E se comigo te quedas ou com outro tu te vas. Não me importa um carajo porque sei que volverás. E se com outro passar será dor. Vamos ser feliz, feliz ser os quatro. E agradando o quarto. E se com outro passar será dor. Vamos ser feliz, feliz ser os quatro. E agradando o quarto. E eu ser moturato. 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 Não lo so como bem de fato. De solto não lo sinto impacto. E com o bom que te queres. De corpo de serena. Tranquilo que não quero contar. Te gosto sim. E sempre que cê vai regressa a mim. E feliz ser os quatro. E não importa em quem dirá. Me gusta assim. Te agradamos em quarto. E sempre que cê vai regressa a mim. E feliz ser os quatro. E sempre que cê vai. Somos tal para qual. Se comigo te quedas ou com outro tu te vas. Não importa o carajo porque sei que volverás. Se comigo te quedas ou com outro tu te vas. E não importa o carajo porque sei que volverás. E se com outro passar será dor. Vamos ser feliz, feliz ser os quatro. E agradando em quatro, quando outro passa será dor. Vamos ser feliz, feliz em los quatro. Eu te acerto em trato, eu semo turato. Eu semo turato, eu semo turato. Eu semo turato. E sempre que cê vai, regressa a mim. Vamos com o baby. Não importa em que dirá, me gusta sim. E sempre que cê vai, regressa a mim. Não importa em que dirá, somos tal para qual. Esqueci no nome. Você tá nesse Thiago, baby? Ao vivo. Valeu, bom demais, parceiro. Queria, vamos voltar a interagir. Oi. Com o pessoal que tá assistindo nós aqui, ó. Na hora que parou aqui, Jéssica Félix, queria mandar um beijo pro meu amigo DDD, Guilherme. Aô, Miranda, Isa Guiloja. Hoje estamos todos no look Isa Guiloja, como sempre. Na verdade, meu guarda-roupa só tem Isa Guiloja. Na verdade, se fosse ele, hoje eu nem interrompo pra fazer essa. Não, é tudo, tudo ao tênis, a calça, a blusa, a cueca, né? Só as coisas que não aqui. É. E queria mandar um abração pro Gui que tá assistindo nós aí, pra Edivânia, pra Maria Clara. Quem mais tá assistindo nós aqui? Vamos ver. Patrícia Felipe. Edivânia, tá assistindo nós aqui, mãe da Giovana. Ricardo Pereira, meu primo. Ô, meu primo, saudade, viu? Logo, logo que isso aí tudo passar, nós vamos estar juntos novamente.
Laís Deus Fernanda, quiser. Quem mais está assistindo nós aqui? Silvana Boava está assistindo nós também. Lucas Santiago, tio Everton está assistindo, Rita Silveira. Ô, tio Everton, beijão. Lourdes Pereira, quem mais? Magno Tolentino, queria mandar um abraço para o Magno também, aniversário dele. Felicidades para você, meu amigo. Rafaela Silveira, Marilúzia Santos, é, Janaína Lima, todo mundo aí que está assistindo nós, né, parceiro? E o sorteio, produção, sorteio está dentro das regras. Então a ganhadora foi Alê Souza. Já entrou em contato com a Alê Souza. Vamos entrar em contato com a Alê Souza. Alê Souza, você ganhou duas cervejas especiais fornecidas pela Tarx. É, um gin Tanqueray. Tanqueray não, é Tanqueray. Tá rolando o Correio Elegante. Eu pesquisei também no YouTube, é Tanqueray. Pessoal mandou? É, agora eu tenho que ver aqui, ó. Ô, gente, tá rolando aí no nosso Instagram também um Correio Elegante. Que é, nunca, você mandou? Já viu festa junina sem Correio Elegante? Pode ter, não. É que tá rolando bastante coisa aqui nos comentários dos sorteios, mas eu vou dar uma olhada aqui no Correio Elegante. Ó, já tem o Magno mandou Correio Elegante aqui pra falar do aniversário dele que foi ontem. Já mandamos um abraço pra ele. Ó, o Wesley do Samba, deixa eu ver aqui. Wesley Samba falou, tudo bem com você, Thalisson e Thiago? Tudo bem comigo e com você, Thiago. Comigo também tá tudo bem. Então tá ótimo, tá tudo bem com nós. Tá rolando lá. Se vocês quiserem mandar aqui também, a gente mandar um recado pras pessoas, nós mandamos. Nego velho, tem alguma coisa pra falar no Correio Elegante? Tem, Tefão? Ciel? Queria mandar um abraço pro Vagnão, Vagnão Noronha aí, ó. Quer dar uma bicada no veneno. Nesse aqui não dá, Vagnão. Você já tem dono. Esse aqui já tem dono. Com o veneno nosso, que é o energético. É, hoje. Nós tá bebendo energético pra não dar trabalho. Né? É. Mas depois eu tenho uma água ali. Eu vou tomar um gole com você aí, ó. Vai querer falar alguma coisa no Correio Elegante, nego, velho? Pepe Moreno. O que você ia falar pra sua diviníssima esposa, é isso mesmo? Você ia mandar uma declaração? Ele falou que ele não sabe escrever, que se ele soubesse escrever, ele ia fazer muitas cartas de amor. Né? Você quer dizer o quê? Que você ama muito ela, é isso? É. Você manda uma mensagem pra mim, então. Anota no celular, então. Manda aí. Mas não chora. Você quer falar, nego velho? Quer falar com as suas palavras também? É. Se quiser mandar uma declaração aqui, agora é o momento. Vai, fala. Agora, vai. Tefão, música de amor, Tefão. Consegue focar no nego velho? Nego velho ou Renato? Foca no nego velho pra nós aí. Vou falar. Queria falar pra você. Oxi. Desculpa. Oxi, aí se eu estraguei a live. Não tá saindo minha voz? Então deixa eu ajeitar a palavra. Que você foi o primeiro amor da minha vida. Ju, lá nas Caatingas do Sertão. Eu não esqueço. Eu passei uma hora e meia correndo atrás de você. Quando eu consegui pegar. Nossa. Lembra a Ju, né? Aquela jumenta que eu namorava, porra. Azarinho, né, cara? Eu não acredito que eu dei a palavra pra você fazer isso. A mulher dele deve estar lá, devia estar lá. A sua mulher devia estar assistindo aí, vai dar uma comida no seu a hora que chegar lá, menino. Ô, Pepe Moreno, você é foda, hein, Pepe? É, Ju. Estourou a live de mais um. Você já fez essa palhaçada na live de alguém? Vai, então você estourou essa daí, né? Vai querer falar, Tefão? Tefão casou há pouco tempo. Tefão casou, foi um dos melhores casamentos que eu fui na minha vida. Foi bom. Foi demais. Bom demais. Só queria que você mandasse a foto, as fotos. Mandou pro Wes, mandou pro Bin. Você tem preconceito com a gente? Chegar, não quero mais foto não, mano. Não quero mais nada seu. Bora fazer briga feia? A briga feia é do Nego Véio com a jumenta. Bora de música, então. Tava tão bonito. Sabe, canta assim, ó. E era só você ter pedido desculpas. E você já saiu pra rua e beijou uma ou duas bocas. E pode estar fazendo o mesmo, com raiva de alguém do mesmo jeito. E tá procurando se acalmar, eu vejo alheio. Hoje eu acordei com a cabeça no lugar.
Mas é que eu descobri que você tava lá, me obrigando a terminar. E a briga foi feia, teve dedo na cara, teve voz alterada, teve tudo que tem uma discussão. Mas eu não tava terminando não. Você confundiu seu coração. E a briga foi feia, teve dedo na cara, teve voz alterada, teve tudo que tem uma discussão. Mas eu não tava terminando não. Você confundiu seu coração. Eu não tava terminando não. Tá só brigando, só você. Eu não sou de briga mesmo. As pessoas que brigam comigo. Hoje eu acordei com a cabeça no lugar. Mas é que eu descobri que você tava lá, me obrigando a terminar. Você confundiu seu coração. E a briga foi feia, teve dedo na cara, teve voz alterada, teve tudo que tem uma discussão. Mas eu não tava terminando não. Você confundiu seu coração. Eu não tava terminando não. E a briga foi feia. Eita, rapaz do céu. Thales, vamos fazer Diga. Uma moda chonada que a gente sempre puxa ela quando tudo dá errado no show e o VS dá aquela travada. É sempre essa que vem pra salvar. E o povo sempre canta junto. Vamos fazer assim, ó. Ela ligou terminando tudo entre eu e ela. E disse que encontrou outra pessoa. Aí dói, hein? E ela jogou os meus sonhos todos pela janela. E me pediu pra entender, encarar numa boa. E como se o meu coração fosse feito de aço, pediu pra esquecer os beijos e abraços. E pra machucar, ainda brigou comigo. E disse em poucas palavras, por favor entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigos. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei, se ainda existe aqui comigo tudo dela? E eu não sei, não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Ô, paixão lascada, parceiro. Moda boa demais. Jogou os meus sonhos todos pela janela. E me pediu pra entender, encarar numa boa. Como se o meu coração fosse feito de aço. Pediu pra esquecer os beijos e abraços. E pra machucar, ainda brigou comigo. E disse em poucas palavras, por favor entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigos. Aí lascou. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei, se ainda existe aqui comigo tudo dela? E eu não sei, não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim.
Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Essa moda é boa, né, parceiro? Boa pra tomar chifre. Ô, minha equipe, minha produção, se alguém aí tiver um celular aí com bateria, me ajuda aqui a ler os comentários. Porque o meu foi embora a carga. Meu foi faz tempo, nem internet tem. E, ô, já tá de fone? Agora eu queria oferecer uma música para todas as delicinhas que estão nos assistindo. Não é não? É, você tá falando? Então é, então. Tá cheio, não consigo saber, não tem como. Ou não. Bora então, parceiro de música. Ô, minha delicinha, volta pra vida minha. Setares e Thiago Alvino. Eu saio, eu bebo. Se for preciso, até deito com outras pessoas pra te esquecer. Mas o duro é o dia seguinte, sabe que não resolve nada. Pensar na pessoa certa e fazer amor com a errada. E eu vou me delicinha, volta pra vida minha. A rocha vai. Só você que tinha aquela mexidinha, só você que tinha. E oh, minha delicinha, volta pra vida minha. E oh, minha delicinha, volta pra vida minha. E aquela mexidinha, só você que tinha aquela mexidinha, só você que tinha. Oh, minha delicinha, volta pra vida minha. Mas o duro é o dia seguinte, sabe que não resolve nada. Pensar na pessoa certa e fazer amor. Aquela mexidinha só você que tinha. E oh, minha delicinha, volta pra vida minha. E oh, minha delicinha, volta pra vida minha. E aquela mexidinha só você que tinha. Aquela mexidinha só você que tinha. Setares e Thiago Alvim. Interagir mais um pouquinho com o pessoal aqui que tá nos assistindo. Queria mandar um beijo pra nossa amigona Camila, a tia Kátia, tio Marcelo, que proporcionou esse espaço maravilhoso pra gente tá fazendo essa live. Não, parceiro? É isso aí, parceiro. Eu queria mandar um abraço pra Cuiabá, galera de Cuiabá que tá nos assistindo aí. Emily Dutra, Natália Felipe, irmã da Giovana, tá assistindo nós aqui também. Didi Souza. Falou que tá esperando o CD, eu vou mandar o CD para ele. Você falou do tio Marcelo, eu queria mandar um abraço pro tio Marcelo. Tio Marcelo, MF Picapes e Veículos. Quem tiver precisando de um carro, tem que mandar. Quem? Lisboa tá assistindo nós também? Ô, Lisboa. Quem quiser comprar um carro, procura aí, ó, manda mensagem para Camila. Tá assistindo a gente no Canadá? Canadá, como é o nome da sua prima? Fernanda. Um beijo pra Fernanda, que tá beijão, no Canadá. Viu, Fernanda. Tem o Ayrton, que tá assistindo nós lá em Massachusetts também. Tá ficando... Mas é verdade, isso aí não é zoeira não, meu. Dá risada. Ô, Ana Paula Segabinassi. Você viu? O Pimenta colocou até aquela risada lá de fundo, igual do Chaves. Queria mandar um beijo pra Belle. Belle tá assistindo a gente aí também.
Pra Thalita. Thalita falou que veio pela Belle e já virou fã nossa. Obrigado, viu, Thalita? Nossa família tá assim, nós lá da Barroca. Ó, a risada do Chaves aí. Ô, oh, Pimenta, tá ficando bonito. Obrigado, tio Didi. Obrigado, tio Didi. Falei tio Didi. Tio Didi mandou mensagem pra mim de parabéns. Fica tio Didi na cabeça. O tio Didi tá assistindo nós aí. Nossa, nossos grandes espelhos. Didi Zebrinha, assim como toda a nossa família. Tio Eric, David Vander tá assistindo nós aí. Nosso primo, Vitor Hugo, também. Ô... Meu pai tá assistindo, meu pai tem canal no YouTube, ó. Ué, se inscreve lá no canal. Ele não tem Facebook, não tem Instagram, não tem nada, mas ele tem o canal no YouTube. Fala, assiste nós. Beijão, viu, pai? Te amo. O Tefão mandou um beijo pra você, viu, pai? Nego velho também. Fernanda Foschi tá mandando um beijo aqui, ó. Mandou um beijo pro tio Marcelo, pra Kátia, Tuque Beto. Quem mais tá assistindo nós aqui? É isso aí, gente. Pamela Rodrigues. Um abraço e um beijo pro nosso parceiro Tim também. Um beijo pra Heloísa, filha da Pamela Rodrigues. João Alves, nosso parceiro, cantor. Ó, o João. João é menino bom demais. Saudades, João. Você é da hora, moleque. Você com a sua humildade, esse carisma seu, você vai longe, menino. Com certeza. Bora fazer uma moda aqui? Essa é em homenagem a todas as clientes da Giovana Felipe. Comprem lá na lojinha da Giovana. É, Giovana? Cadê a Giovana? Eita, mulher espaçosa, rapaz. Quem for pela live ganha 10% de desconto. É isso aí. Quando você chegou, já tinha muita gente por lá. Ah, tá dando um trabalhão, porque meu coração tava cheio, cheio, cheio. Não tinha espaço pra me apaixonar. Foi só você me dar um beijo, um tempo, um cheiro. Pra eu chegar de vez e bagunçar. Não aperta o povo, não. Que tem mais gente no meu coração. Mamãe tá no cantinho, papai apertadinho. Tem amigo indo para lá no pulmão. Tem como ser um pouco menos linda. Tem como ser o dono da minha vida. Tem como não ser assim tão perfeita. E já tomou meu coração e tá subindo pra cabeça. Tem como ser um pouco menos linda. Tem como ser o dono da minha vida. Tem como não ser assim tão perfeita. E já tomou meu coração e tá subindo pra cabeça, e aí, espaçosa demais. Alô, Marquinho Morado, Patão Lua Teixeira. Meu coração tava cheio, cheio, cheio. Não tinha espaço pra eu me apaixonar. Foi só você me dar um beijo, um bem no cheiro. Pra eu chegar de vez e bagunçar. Não aperta o povo, não. Que tem mais gente no meu coração. Papai apertadinho. Tem amigo indo para lá no pulmão. Tem como ser um pouco menos linda. Tem como eu ser o dono da minha vida. Tem como não ser assim tão perfeita. E já tomou meu coração e tá subindo pra cabeça. Tem como ser um pouco menos linda. Tem como eu ser o dono da minha vida. Tem como não ser assim tão perfeita. E já tomou meu coração e tá subindo pra cabeça. Espaçosa demais, espaçosa demais. Já tomou meu coração e tá subindo pra cabeça. Tem como ser um pouco menos linda. Tem como não ser o dono da minha vida. Tem como não ser assim tão perfeita. E já tomou meu coração e tá subindo pra cabeça. E aí, espaçosa demais, espaçosa demais. Já tomou meu coração, tá subindo pra cabeça. Parceiro, eita lasqueira, rapaz. Estamos em... O Melo tá mandando um salve aqui. Ele falou que queria mandar um... O Melo tá vendendo as cuecas top aí da Calvin Klein. Só que ele é pilantra, que ele não mandou as cuecas pra nós sortear. Melo, próxima vez você vai sortear as cuecas, viu? Então a galera aqui mandando nós mandar salve pro Oscaralho, pro... Paula Tejano, acha que nós já não caiu isso aqui. Essa é a nossa 30ª live.
Nós já caiu nessas daí já, gente. Muda o disco. Vamos inventar piadas novas. Brincadeira, viu, gente? Bora de música? Aquela lá que eu falei pra você? Aula latejando não pode. Eita, saudade, lascada. Eu aqui, a vida de solteiro que eu sempre quis. Eu consegui a liberdade de poder chegar e sair. E mais, você deve ter jogado praga em mim. Eu não quero beber, eu não quero sair. A vida de solteiro que eu sonhava, amor, não é assim. Se estou com S de saudade, cheio de balada na cidade. Mas nenhuma delas tem um show. Cê brava na cama, nem um DJ toca, só voz falando que me ama. Cê estou com S de saudade, cheio de balada na cidade. Mas nenhuma delas tem um show. Cê brava na cama, nem um DJ toca, só voz falando. Estou com esse de saudade. Eita, saudade das caras. Alô, Barrão! Barrão tá assistindo nós aí, João! Senhor João, parceiro! E mais, cê deve ter jogado praga em mim. Eu não quero beber, suraqueiro, eu não quero sair. A vida de solteiro que eu sonhava, amor, não é assim. Estou com S de saudade, cheio de balada na cidade. Mas nenhuma delas tem um show. Cê brava na cama, nenhum DJ toca, só voz falando que me ama. Cê estou com S de saudade, cheio de balada na cidade. Mas nenhuma delas tem um show. Cê brava falando que me ama. Cê estou com esse de saudade, cheio de balada na cidade. Mas nenhuma delas tem um show. Cê dava na cama, nenhum DJ toca, só voz falando que me ama. Cê estou com esse de saudade. Cê estou com esse de saudade. Bora fazer um piseirinho daí agora, parceiro? Calma aí, Tari, só antes da gente fazer essa daí, eu já vou até deixar no pente aqui. O João tá assistindo nós aí, ô nego velho? Tá? É, o João tá assistindo nós aqui. Queria mandar um beijo, um abraço pro nosso parceiro João. Queria mandar um beijo pra Ana Maria Vargas, que tá nos assistindo. Graziela Vargas, nossa prima também. É, pra Edivânia, pro Rafa Souza, ô meu primo. Obrigado por estar acompanhando aí, tá gostando da nossa live, viu, Rafa? Quem mais está assistindo nós aqui? Cris Crica. É, o Matheus Melo tá piadista também. Ô, Melo, para com essas piadinhas besta aí, mano. Dá para mendigo. Piada besta. Tem criança assistindo aí, menino. Elane Isaac. Mandou um beijo para a tia Kátia. Tia Kátia, Elane Isaac mandou um beijo para você. João Batista. João Batista é o João? João Barrão. Lucão ele, também o Lucão está assistindo nós também? É outro Lucão. Seu Lucão é seu primo, né? Gustavo Martins. Eu acho que Gustavo Martins tá com a foto do Aislan aqui. Ô gente, ó. É a foto do Aislan. O Wesley Renan tá perguntando da caixinha da JBL. Daqui a pouco a gente vai fazer o sorteio da caixinha da JBL. Essa caixinha, quem forneceu pra gente fazer o sorteio aqui foi a Troca Cell. Troca Cell, que é do nosso parceiro Aislan. Mandar um abraço pro parceiro Aislan, Lucão, da Troca Cell. Lucão, queria mandar um beijo pros meninos lá. Demais, ó, gente, se vocês precisarem de capinha, manutenção de celular, preços acessíveis. São 10, viu? É só vocês ir lá na Troca Cell.
Eu nunca lembro do endereço. Aisla, comenta o endereço aí, vai me lembrar depois. Eu sei que é do lado da Tudo Essa aí, ali. Praça Pedro Miguel, é isso aí? Padre Miguel. Pedro não. Padre Miguel. Você lembra o nome da minha rua? É, Aisla, depois você comenta aí o endereço. Nutella Girl mandar um beijo pra Amanda. Um beijo, Amanda. Que vai rolar o sorteio. Tia Deia tá assistindo nós junto com o Jai. Lorenzo e Francesco Fal, um beijo pra vocês, meus primos que estão nos assistindo. Um beijo, Lorenzo e Francesco Fal. Quem mais aqui que tá? Maristela Vaz, irmã do Tim, tá assistindo nós também. O Azul, um beijo, Azul, meu parceiro. O Betão tá assistindo nós lá no bar do Tio Didi. O bar do Tio Didi que está fechado, só tá o Betão lá assistindo. Queria mandar um beijo. Ô, Vitão, assim você quebra, Vitão. Não tem que falar essas coisas, não. Queria mandar um beijo pro meu primo Vitor Hugo, que tá assistindo nós aí. Ei, Vitor Hugo. Tá mangaçando lá o Betão. Marcelinho Lopes tá assistindo nós aí também. Aô, Marcelinho. Marcelinho, não chama mais pra jogar FIFA, não, cara. Tô cansado de apanhar desse jogo. Marcelinho é fora de brincadeira, jogando. Falando em FIFA, mandar um beijo pro Renato também, parceiro de videogame. O Renato que tá aqui operando a live hoje. Lembrando que dia 8, Renato. Dia 8 tem a live especial dos nossos amigos Pedro, Henrique e Renato. Vai estar top demais. Se inscrevam no canal dos meninos. A live deles vai estar boa demais. Quarta-feira, de que hora, Renato? Dia 8. Partidas 20 horas, Renato. A partir das 20 horas, live de Pedro Henrique e Renato, na quarta-feira, dia 8. Se inscrevam lá. É, sigam também a cachaça, já que eu... RR Mix aí, nosso parceiro Pimentinha, Vaqueiro Playboy. Galera, acompanha aí também, que os meninos estão mandando muito aí, a parceria nova nas lives. Já tem nome a empresa aí, ou tá no... O Renato comprou a porcentagem mesmo da RR Mix, ou... RR é Renato e Rafael. RR, né? Agora é Renato e Rafael? É. RR Mix, Renato e Rafael. Ficou bom pra caramba. Tá vendo como Deus faz as coisas? Certo, ó. Tá vendo? De Salto? De Tu? Como que é o nome? As ideias dele? O Ian Sávio. Tem um grupo aí no WhatsApp? O Ian Sávio tá mandando um salve pra Periquitinhos. Onde é Periquitinhos? Mandar. Ó, o Nego Velho tá com um grupo ali no WhatsApp. Grupo mais badalado de Itu, X-Vídeos, é esse o nome? Um salve pra galera aí, tamo junto, viu? Cuiabá, mandem um salve pra galera de Cuiabá. Agora outro salve. As meninas estudam lá em Cuiabá, tá tudo cuiabana, né? É. Pessoal da C3 Eventos vai falar alguma coisinha aqui depois? Vai? Vai, né, Flávio? Pode vai, falar. Vai, né, Tati? Tem que vir os dois. Vem os dois, um fala, mas vocês fazem faculdade dois. De quê? O que, que é faculdade vocês fazem? De quê? De que é? Depois a gente apresenta. Bora de piseira retada agora, parceiro. Se mamãe quer mamãe, eu mamei e foi nos peitos. Imagina essa novinha descarada, parceiro. Eita, miséria. Cê tá nesse Thiago ao vivo, vai. Eu tava na balada com meu parceiro Dudu. Passou uma novinha e ela piscou pra mim. Dudu me perguntou, e aí tu tem coragem? Eu olhei pra ele e respondi assim. Eu tava na balada com meu parceiro Dudu. Passou uma novinha e ela piscou pra mim. Dudu me perguntou, e aí tu tem coragem? Eu olhei pra ele e respondi assim. Olha mamãe que é mamãe, eu mamei foi nos peitos. Imagine uma novinha gostosinha desse jeito. Mamãe que é mamãe, eu mamei foi nos peitos. Imagine uma novinha gostosinha desse jeito. E vixe que bundão, vixe que pernão. E vixe que peitão, ai meu Deus que mulherão. E vixe que bundão, vixe que pernão. E vixe que peitão, ai meu Deus que mulherão. Parceiro, tamo junto. E eu tava na balada com meu parceiro Luan. Passou uma novinha e ela piscou pra mim. Luan me perguntou, e aí tu tem coragem? Eu olhei pra ele e respondi assim. Eu
tava na balada com meu parceiro Pimenta. Passou uma novinha e ela olhou pra mim. Pimenta perguntou, e aí tu tem coragem? Eu olhei pra ele e respondi que sim. Olha mamãe, que é mamãe, a mamãe foi nos peitos. Imagine uma novinha gostosinha desse jeito. Mamãe, que é mamãe, a mamãe foi nos peitos. Imagine uma novinha gostosinha desse jeito. E vixe que bundão, vixe que pernão. E vixe que peitão, ai meu Deus, que mulherão. E vixe que bundão, vixe que pernão. E vixe que peitão, ai meu Deus, que mulherão. Cê tá nesse dia. Parceiro, ó, a Emily do... deixa eu ver aqui o nome do estúdio da Emily, HD, vai realizar um sorteio. Daqui a pouco nossas apresentadoras vai falar aqui sobre o sorteio. Não, agora da caixinha já deixa meio que no pente aí. Ou é melhor deixar pro final da live, né? Vamos segurar o final da live. A HD Studio, depois dessa música já prepara aí para falar do sorteio. Vocês já estão com os dados aí, produção? Então, tá, o Pedrinho Alves está assistindo nós aí, Pedrinho. Saudades, Pedrinho. Aí, Pedrinho. Tamo junto, viu? Não, é outro Pedrinho. A Edivânia pediu para mandar um salve pro Pombal. Edivânia. Oi, Edivânia. Quando eu fui na casa da Edivânia, eu falei que ia sair com o Marcelo. Ela falou assim, mas você vai pentear o cabelo, pelo menos? Nada, né? Minha avó, Maria Elisa, me deu um presente muito top também. Um tapete do Capitão América. Obrigado, viu? Ô, Ciel, Graziela Machado, conhece? Pediu para mandar um beijo aqui para as filhas do Ciel aqui. Beijo para toda a família inteira do Ciel que está nos assistindo aí, nos acompanhando. Papai monstro aqui está arrebentando tudo. Quem mais está nos assistindo aqui? Vamos ver. Tia Deia, o Jai deve estar nos assistindo. Beijo para Lili. Matheus Granado, um salve para Rondonópolis. Galera de Granado. Ó, namorado da Rafa, não é? Quem mais? Ó, galera, quem quiser ganhar a caixinha da JBL, corre lá no Instagram, que ainda dá tempo, e comentem. Bora de música? E você que tá assistindo a gente aí, tira foto e posta lá, viu? Esquece não. Gabriel Feliz de Salto, que tá assistindo nós aqui também. Menino bom. É feliz, ele? Bora de música. Cê deu foi volta por baixo, amor? Cadê o melhor que eu que você arrumou? Difícil. Parece que você não tá beijando como queria beijar. Não tá gostando como achou, iria aproveitar. Porque cê tá pedindo pra eu voltar. E aí, compensou me largar? Cadê suas amizades, seus esqueminhas? E você falava e falava que tinha. É isso que cê chama de voltar por cima. Por que, parceiro? E cê deu, foi volta por baixo, amor. Cadê o melhor que eu que você arrumou? Cadê o melhor que eu que você arrumou? Rodou, não achou. Cê deu, foi volta por baixo, amor. Cadê o melhor que eu que você arrumou? Cadê o melhor que eu que você arrumou? Cadê o melhor que eu? Ô, Lê, ainda tem CD, viu, Lê? Beijo, Robertinha, beijo, Pedrinho, tá nos assistindo. Cadê suas amizades, seus esqueminhas? E você falava e falava que tinha. E é isso que cê chama de voltar por cima. E cê deu, foi volta por baixo, amor. Cadê o melhor que eu que
amou. Cadê o melhor que eu que você amou? Rodou, achou, cedeu, foi volta por baixo, amor. Cadê o melhor que eu que você amou? Cadê o melhor que eu que você amou? Rodou, achou. Cadê o melhor que eu que você amou? Cadê o melhor que eu que você amou? Rodou, achou, cedeu, foi volta por baixo, amor. Cadê o melhor que eu que você amou? Cadê o melhor que eu que você amou? Rodou, achou, voltou. Bora falar de sorteio, parceiro. Oi, gente, vai rolar um sorteio aqui, surpresa pra vocês. Arroba HD Studio, o Instagram dela é arroba hd.studio, S-T-U-D. Se sigam lá, que vai rolar agora um sorteio de um ensaio fotográfico pra vocês. Eu vou sortear aqui. Beleza. Ó, quem ganhou foi arroba Tatis L. Carvalho. Ganhadora do sorteio da HD Studio, ganhou um ensaio fotográfico. Tati Carvalho, entra aí. Ela vai fazer o sorteio. Foi a Tati mesmo que ganhou? É. Vai fazer o ensaio fotográfico. Oh, parabéns, Tati. A Tati tá aqui. Tati que é responsável pela organização dessa live, junto com o Flávio, e ganhou o sorteio. Parabéns. Vai ter que fazer. Quero ver. Hã? Vai vender esse álbum aí depois? Vai ressortear? Vai ressortear. Os meninos falaram que vai ressortear. Senão vai aparecer marmelada. Tá. Espera aí, gente, preciso desbloquear aqui. Tá, vamos de novo então. Melo Matheus ganhou. Nossa, nem gosta. Ah, esse sim, esse nem aí, gosta, esse nem, aí nem que vai gostar. Nem gosta de uma foto, né? Oh, ele vai fazer um ensaio de casal junto com a Mariana lá. Tem, pode ser ensaio de casal? Melo e Mariana. Melo tá com a Mariana, não tá? Tá não, de novo? Não, não, não. O Melo ganhou. O Melo não, pode, ele ganhou. Ele não é marmelada, nem não. Nem gosta de uma foto, né? Ô, Melo, você ganhou o sorteio, Melo. Você é menino bom. O Marcelo falou que vai sortear um carro também, Thiago. Verdade? Sorteia pra hein, mim. Hein, Marcelão, vai sortear um carro, né? Ó, queria mandar um beijo pra Mi Tavares, que tá assistindo aqui também. Ela mandou um beijo pra Camila, pra tia Kátia, pra Tatiana. Não, mas é outra pessoa, tá todo mundo mandando um... Ô, Camila, eu mandei beijo pra você, sim, Camila. Que é a live inteira falando, mandando um beijo pra você. Mia Lins, que tá nos assistindo aí também. Não é palhaçada não, né? Não, não. Mia Lins. Não tem duplo sentido nisso, né? Sabrina Sanches. É, ô Alagoas, você é top, hein, Alagoas. O filho José que tá assistindo aí com você, Alagoas. O José que a gente conheceu hoje. Tamo junto, meu parceiro. É nóis, tamo junto. Vou tocar um piseiro pra Alagoas agora, Thiago. O Marquinho mandou um abraço pro Nego Velho. Um beijo pra Altamira também que tá assistindo nós aí. Marquinho Morato mandou um salve pra você. Ele xingou eu? Marquinho? É? Marquinho? Falou o quê? Pô, o Marquinho falou que você não tá dando moral pra ele, Thiago. Eu não vou Marquinho. Falar uma coisa aqui. É, Marquinho. Quem tem moral é moral. Demorou, Marquinho. Amanhã, se você quiser, nós jogamos. Marquinho, eu mandei um monte de beijo pra você e abraço. Que o Renato aqui tá de testemunha, filho. Para de ser carente. Bora. Parceiro, a melhor coisa do mundo, eu lhe digo e garanto. É dançar forró beijão. Simbora, menino. Vai, caralho. E ela chegou em mim e me falou assim. Hoje
verdade eu tô desejando. Eu perguntei o quê? Ela me respondeu: eu quero dançar forró beijando. Ela chegou em mim e me falou assim: hoje eu tô desejando. Eu perguntei o quê? Ela me respondeu: eu quero dançar forró beijando. Hoje eu mato meu desejo e também mato o desejo dela. Foi a noite toda assim, ela grudada em mim. Vou fazer bom, tem que ser raiz. A melhor coisa do mundo eu garanto. É o quê, parceiro? E é dançar forró beijando. E foi a noite toda assim, ela grudada em mim. Vou fazer bom, tem que ser raiz. A melhor coisa do mundo eu garanto. E é dançar forró beijando. Eita miséria. A melhor cê coisa tá do mundo dia. Eu lhe digo, garanto, parceiro. E ela chegou em mim e me falou assim: hoje eu tô desejando. Eu perguntei o quê? Ela me respondeu: eu quero dançar forró beijando. Ela chegou em mim e me falou assim: Thaleson, hoje eu tô desejando. Eu perguntei o quê? Ela me respondeu: eu quero dançar forró beijando. Hoje eu mato meu desejo e também mato o desejo dela. E foi a noite toda assim, ela grudada em mim. Foi pra ser bom, tem que ser raiz. E a melhor coisa do mundo eu garanto, e é dançar forró beijando. E foi a noite toda assim, ela grudada em mim. Forró pra ser bom, tem que ser raiz. E a melhor coisa do mundo eu garanto, e é dançar forró beijando. A melhor coisa do mundo eu garanto, parceiro, é dançar forró beijando. Ei, mundão velho, acaba não, rapaz. Tá bom demais. Parceiro, vamos atender um pedido aqui que chegou. Pedido João Paulo e Daniel pra nós. Vamos, dá pra fazer aí? Mais uma que tá nesse CD aí. O Lê tá perguntando se tem CD. Tem bastante, viu, Lê? Ah, pra lembrar, ajuda nós aí. Compra o CD. R$10. R$10 só. Por favor. Outra vez eu cheguei tarde e te encontro acordada e me olha com desejo, mas não me pergunta nada. Trago o cheiro de outro alguém e o sono de outra cama. É boa internet essa bosta. Mas me abraça com ternura e jura que me ama. Tenho te esquecido tanto nos lugares onde andei. Zuatinho, eu já dormi em outros braços, em outras bocas acordei. Hoje eu voltei pra casa, então eu te encontrei. Eu descobri que eu te amo quando eu te abracei. Hoje eu sei, hoje eu sei que na rua ninguém me adora, enquanto aqui dentro o amor me devora. É aqui que mora a felicidade. Hoje eu sei, hoje eu consigo ver o que antes não via, o seu encanto, a sua magia. E só com você faço amor de verdade, de verdade.
Chegou mais. Eita, um. Moda bonita. Ô, gente, depois vocês comentam aí, vocês podem falar o nome aí no Correio Elegante. Acho que não pode, né? É secreto? Secreto? É secreto? Eles mandaram Vinícius Fachini. Te amo, seu lindo. Ah, Vinícius, rapaz. Sai do sítio e vem pra live. Pode falar o nome? Não pode, né? Não, cara. Ó, gente, tá rolando lá no nosso Instagram, Correio Elegante. Se você tiver algum recadinho para as pessoas que você ama, manda lá para nós. Ó, já tem bastante comentários lá no nosso Instagram. E agora a gente vai fazer uma música nossa. Vamos fazer uma nossa? Produção Home Studio Café. Mandar um abraço, um beijo ao nosso parceiro Diogo, Deu Brilhando. Participaram desse clipe maravilhoso. Você que não conferiu ainda, dá uma olhada no YouTube lá. Mexe comigo, no YouTube aqui. No YouTube aqui. É outro mundo. Queria agradecer também a Adega RT. A Adega RT que nos ajudou a fazer essa live hoje. Para quem quiser, tá precisando de bebida, delivery. Adega RT, segue aí no Instagram, Adega RT. E tem bastante promoção lá, tem bastante combo top. Já tomou Chevette? Já, é bom. Não? Falando, tomei hoje. É bom, é bom. Desconfiança é essa? É que você não me deu. Você não tava comigo? Só bebe a Pitu, agora tá bebendo acorda. Chevette. Eu bebo Simi. Simidão. Simidão eu bebo. Mas eu... Pensei que era sêmen, né? Tem criança assistindo a live. Hoje não tem bebida alcoólica pra não falar besteira. De cortaram nossa bebida, né? A última vez era um trabalho. Cortamos. Cortaram nós. Mas depois que acabar, eu vou melar o pé. Vamos fazer, então. Vamos fazer. Mexe comigo, Thales e Thiago. Mais ou menos assim. E ela mexe, mexe, mexe com quem aguenta. E se mexe comigo, ela sabe que se arrebenta. Mexe com quem aguenta. Thales e Thiago, as mais belas canções, sou eu que escrevo a letra. Fui eu que apresentei o Romeu para a Julieta. Lembrado cavaleiro do príncipe encantado. O cara que sonhou sempre ter do lado. Vai nas minhas aulas pra aprender a ter pegada. Puxada de cabelo com o rosto amoeirada. E ela mexe, mexe, mexe com quem aguenta. Se mexe comigo ela sabe que se arrebenta. E ela mexe, mexe, mexe com quem aguenta. Se mexe comigo ela sabe que se arrebenta. Ela mexe, mexe, mexe com quem aguenta. Se mexe comigo, ela sabe que se arrebenta. E ela mexe, mexe, mexe com quem aguenta. Se mexe comigo, ela sabe que se arrebenta. Valeu, tio Marcelo! Franguinho na panela! E a bela adormecida acordou com um beijo que eu dei. Sabatina Cinderela, fui eu quem encontrei. A bela e a fera foi difícil, mas juntei. Quando eu nasci, vovó disse, esse menino vai ser. Lembra do cavaleiro, do príncipe encantado. O cara que sonhou sempre ter do lado. Vai nas minhas aulas pra aprender a ter pegada. Puxada de cabelo, oh, como gosta mulherada. E ela mexe, mexe, mexe com quem aguenta. Se mexe comigo, ela sabe que se arrebenta. E ela mexe, mexe, mexe com quem aguenta. Se mexe comigo, ela sabe que se arrebenta. E ela mexe, mexe, mexe com quem aguenta. Se mexe comigo, ela sabe que se arrebenta. E ela mexe, mexe, mexe com quem aguenta. Se mexe comigo, ela sabe. E ela mexe, mexe, mexe com quem aguenta. Se mexe comigo, ela sabe que se arrebenta. E ela mexe, mexe, mexe com quem aguenta. Se mexe comigo, ela sabe que se arrebenta. Mexe com quem aguenta. Parceiro, estão pedindo Marília Mendonça pra nós? Mentira, um ninguém pediu, não. Quem deu isso aqui pra gente? Foi o Alice que trouxe. Queria mandar um beijo pro Alice, queria mandar um beijo pro tio Marcelo que fritou. E pra tia Kátia que cedeu a casa, não, né? Não. Vou puxar seu saco bastante hoje, viu, tia Kátia? Falaram aqui que você tá famosa. Ah, um monte de gente. Mi. Quer ver que saiu aqui, ó. Mas tem bastante gente falando seu nome aqui. É, o bom que não tá caindo a peteca aqui, tem bastante gente assistindo nós. É, Tefão, pedindo uma música chamada Medo Bobo, você lembra?
Nego bobo, nego velho. Vamos fazer? Faz tempo que eu não canto essa, mas vou fazer. Ah, esse tom de voz eu reconheço, mistura de medo e desejo. Tô aplaudindo a sua coragem de me ligar. Eu pensei que só tava alimentando uma loucura da minha cabeça, mas quando ouvi sua voz, respirei aliviado. Tanto amor guardado, tanto tempo, a gente se prendendo à toa por conta dos contatinhos. E só dá pra saber se acontecer. E na hora que eu te beijei, foi melhor do que eu imaginei. Se eu soubesse, tinha feito antes. Juntos sempre fomos bons amantes. E na hora que eu te beijei, foi melhor do que eu imaginei. Se eu soubesse, tinha feito antes. Juntos sempre fomos bons amantes. No fundo, sempre fomos bons amantes. E é o fim daquele medo bobo. E tanto amor guardado, quanto tempo, a gente se prendendo à toa, por conta de outras pessoas. Só dá pra saber se acontecer. É, e na hora que eu te beijei, foi melhor do que eu imaginei. Se eu soubesse, tinha feito antes. Juntos sempre fomos bons amantes. E na hora que eu te beijei, foi melhor do que eu imaginei. Se eu soubesse, tinha feito antes. Juntos sempre fomos bons amantes. Yeah, yeah. No fundo, sempre fomos bons amantes. E é o fim daquele medo bobo. É o fim daquele medo bobo. Eita música boa. Queria mandar um abraço pro meu amigo Brunão, grupo do povo que tá assistindo nós. Aí, Brunão, saudades, Brunão. Era bom demais quando nós estávamos nos eventos aí com o grupo do povo, hein? O que, que você tá puxando aí? Olha que nós vai, hein? Cidade Negra não é raça negra, não? Tá sabendo legal, né? Depois nós falamos raça negra. Tem Cidade Negra, mas isso aí não é Cidade não, Negra. Não, mas é raça negra, Cidade Negra. Cidade Negra é aquela, ah, vou na comunidade. Não, vamos focar. Foca. Vamos ver quem tá conversando com nós. Jaciele Soares, Lourdes Pereira, Ami Tavares, que pediu a música. Robson Batista, que tá assistindo nós lá em Natal. William Ferreira de Camargo, tá assistindo a gente também. O Brunão mandou um abraço pro Tim e pra Camila. Brunão, grupo do povo. Quem mais tá aqui? Altamira Nascimento. O Magno Tolentino fez aniversário ontem. Tá assistindo nós de Montes Claros. Vamos fazer Marília Mendonça? Bora, parceiro. Marília Mendonça pra minha amiga Camila. Ai, céu. E sabe por quê? Fico mandando mensagem querendo te ver. E sabe por quê? Você me faz bem. Eu não consigo pensar em ninguém. E ó, que coisa boa. Eu tô sorrindo à toa. Tô 100% de boa. E apaixonadinho, você me deixou. Apaixonadinho, você me deixou. Apaixonadinho, você me deixou. Então vem cá perto do seu pretinho. Apaixonadinho, você me deixou. Apaixonadinho, você me deixou. Apaixonadinho, você me deixou. Então vem cá perto do seu pretinho. Ó, meu neném, eu preciso.
preciso do seu corpo, você me faz tão bem. Tá tudo certo, tamo junto e misturado. Vem, vem, vem. E apaixonadinho, você me deixou apaixonadinho. Você me deixou apaixonadinho. Você me deixou. Então vem cá perto do seu pretinho. Vem pra perto do seu pretinho, mano. Alô, grupo Apogeu e tu, obrigado pela presença na nossa live. Tamo junto. E ó, que coisa boa. Eu tô sorrindo à toa. Tô 100% de boa, de boa, de boa. E apaixonadinho, você me deixou apaixonadinho. Você me deixou apaixonadinho. Você me deixou. Então vem cá perto do seu pretinho. Apaixonadinho, você me deixou apaixonadinho. Você me deixou apaixonadinho. Você me deixou. Então vem cá perto do seu pretinho. Ó, meu neném, eu preciso do seu corpo. Você me faz tão bem. Tá tudo certo, tamo junto e misturado. E vem, vem, vem. Apaixonadinho, você me deixou apaixonadinho. Você me deixou apaixonadinho. Você me deixou. Então vem cá perto do seu pretinho. Apaixonadinho, você me deixou apaixonadinho. Você me deixou apaixonadinho. Você me deixou. Então vem cá perto do seu pretinho. Então vem pra perto do seu pretinho. Eita, nós. Ô, gente, eu queria dar um recadinho aqui agora. Eu queria mandar um abraço pro Tom, Som e Filme, que nos ajudou a patrocinar essa live aqui. Um abraço, Tom, você é parceiro demais. Vem nos ajudando direto, né, parceiro? Ô, Tom é nosso parceiro. Quem precisar de alguma coisa, Tom, Som e Filme, é só levar o carro lá que o Tom vai dar um talentão. Quem mais tá assistindo? Janari tá assistindo nós lá dos Estados Unidos. Ô, vocês acharam que é zoeiro o negócio de Massachusetts? Ô, gente, comenta aí, ó, se a galera de Massachusetts está assistindo na live aí. Alô, galera de Massachusetts. Eu não sei falar direito. É Massachusetts. Comenta aí que vocês estão assistindo nós aí nos States. Queria mandar um abraço pro meu amigo Ayrton Baby, que tá lá em Massachusetts assistindo nós. O Ricardo Ferrante, nosso primo gordinho, tá assistindo nós também. Tia Ângela, tio Dito, tá todo mundo conectado aí. Patati Ferrante. Quem mais tá assistindo nós aqui? Tem uma galerona assistindo nós aqui. Ô, Teixeira. Manda um beijinho, um beijo pro Neguinho da Barroca. Neguinho da Barroca, um beijo. Quem será que é? É eu? Será que é seu tio Neguinho? Ô, Camila, será que é o seu tio? Neguinho? Ah, mandaram o Neguinho da Barroca quem? Às vezes é, às vezes não é. Bora de música. Vamos fazer um modão agora? Queria oferecer esse modão pro tio Marcelo. Ô, tio Marcelo. Na hora do adeus, você olhou pra mim e não acreditou. Ao ver chegar o fim, tentou me seduzir. Chorando me agarrou, meu corpo ofereceu, pediu e suplicou. E perguntou por quê, mas eu não respondi. Só pra não te ofender, eu disse adeus e saí. Saí da sua vida, eu só representava um cheque no final do mês. Você não respeitou quem te
amou demais. Só abusou de mim e me passou pra trás. Saí da sua vida de cabeça erguida, coisa que você não fez. Eu já chorei demais, agora vem a sua vez. Eu acho que vai ser melhor, melhor pros três. Aô, Pedro Henrique Nato, meus parceiros. Não tem como lembrar de vocês na moda. Fez uma moda bonita. Renato tá assistindo nós aí. E perguntou por quê, mas eu não respondi. Só pra não te ofender, eu disse adeus e saí. Saí da sua vida, só representava o cheque no final do mês. Você não respeitou quem te amou demais. Só abusou de mim e me passou pra trás. Saí da sua vida de cabeça erguida, coisa que você não fez. Eu já chorei demais, agora vem a sua vez. Eu acho que vai ser melhor, melhor pros três. Na hora do adeus, você olhou pra mim. Chegar o fim. Ó, a gente vai fazer mais uma sequência de modão pra vocês aí. E depois dessa sequência já prepara o sorteio da JBL aí. Alô, produção, prepara o sorteio da JBL, que depois desse medley nós vamos soltar aí. Gente, ó, agora vocês têm tempo. É a última chance de comentar lá pra ganhar a caixinha. Aqui não tem maracutaia, não tem corrupção, então é tudo certo. Vamos lá, comenta lá, não é não? Bora de música, então. Pra todos os boi que tá assistindo nós aí. Deve ter bastante. Eita, lasqueira. Festa junina sem modão não tem, né, parceiro? Eu quero que risque meu nome da sua agenda. Esqueça do meu telefone, não me ligues mais. Porque eu já estou cansado de ser o remédio pra curar o seu tédio quando seus amores não lhe satisfaz. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua força quando você não se sentia feliz. Por isso é que eu decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Parceiro, não basta ser corno, tem que chorar de saudade, rapaz. Eita miséria. E você me pede na carta que eu desapareça. Eu nunca mais te procuro e pra sempre te esqueça. Eu posso fazer sua vontade e atender seus pedidos, mas esquecer é bobagem, é tempo perdido. E ainda ontem chorei de saudade, relendo a casa.
fazer com essa dor que me invade? Eu mato esse amor ou me mata o ciúme? Agora a classe aqui não pode faltar de nenhum, parceiro. De amor, procurei remédio na vida noturna, com a flor da noite em uma boate aqui na zona sul, na cidade de tudo. E a dor do amor é com outro amor que a gente cura, e curar a dor desse mal de amor na boate azul. Enquanto a noite vai se agonizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir, e a dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair. E sair de que jeito, se nem sei um rumo para onde vou? Muito vagamente eu me lembro que estou num caminhoneiro aqui em Tu. Faz tempo, hein? E eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer se era Xuxa ou se era o Pelé. A flor da noite da boate azul era o Pelé ali, o Pelé. Eita, moda lascada. Bora fazer mais um sorteio pra vocês da caixinha tão esperada da JBL. Bom, pessoal, agora a gente vai pro último sorteio da noite, que é a nossa caixinha de música da JBL. E vamos lá. Arroba Wesley, _ Silva. Mencionou Tereza Regina, Lucilene Rosa e Igor Azevedo. Wesley Silva, bora ver se o Wesley... É, produção, confiram aí se o Wesley está atendendo a todos os requisitos. E é o menino que comentou aqui. Será que ele fez hack? Será que ele roubou? Ô Wesley, você é largo, hein, menino? Você veio aqui na live e comentou, a caixinha já foi sorteada? E agora ele ganhou a caixinha. Você é bom mesmo, hein, menino? Me ensina essas técnicas de ganhar sorteio aí. Brincando, você fez hack? Você fez código? R1, R2, L1, L2. É, parabéns, viu, o Wesley Renan, você ganhou uma caixinha. A gente vai entrar em contato com você para poder entregar o oferecimento Troca Céu. Agora eu queria que viesse aqui chamar duas pessoas. Obrigado, meninas, por apresentar a nossa live. Vocês alegraram muito a nossa noite. É, fala o Instagram de vocês aí para divulgar. Meu Instagram é @gefelipe com dois P's. E o meu é @ Ju Rossi. Segue lá nas redes sociais. Gostaria de agradecer pela oportunidade de ter convidado a gente. É nóis. E que venha mais. Vai vir várias aí. Obrigada. Agora eu queria... Chama a galera aí do Cetre Eventos aí para falar com nós. Gostaria de chamar... Vocês querem lá na casinha lá? Os responsáveis pelo Cetre Eventos para dar uma palavrinha. Falar da... Aí, bom, gente, boa noite, que bom ter vocês conosco essa noite. É, a Cetre Eventos vem hoje ser inaugurada através de uma live. Está na hora de inovação no mercado, está na hora de chamar a Cetre Eventos para fazer a sua live. Quer assim, um evento decorado, a gente vai lá, decora para vocês, a gente tem todo o suporte possível para oferecer para vocês. A gente quer agradecer ao Thiago, ao Thalisson, a todo mundo que participou desse evento, que patrocinou. E é... Quer falar um pouquinho? Não. Não? É isso aí. Ela é cheia de vergonha, gente. E
E a gente tem um recadinho especial para dar para os nossos professores. Esse é o nosso semestre que a gente se forma. Então, muito obrigado, professores, por ter proporcionado tudo isso que a gente aprendeu para estar executando o evento hoje. Vamos mais de música? Bora de música, então. Ô, meu querido, vamos fazer mais uma no pelo aí? Bora fazer uma música aqui, que toda vez que toca essa música, não tem uma pessoa aqui no canto, vocês vão cantar de casa aí com nós. E a gente nunca toca, porque eu nunca sei tocar ela, nunca aprendi essa música, mas ela vai cantar ela agora pra vocês. É, mais interagindo com o pessoal aqui, queria mandar um beijo pra nossa família que tá assistindo a gente aí. É, ô Cátia e Tatiana, é o tio Neguinho da Barroca mesmo que mandaram pra mandar um abraço aí. Minha irmã Thalita Fal, te amo, viu, irmã? Você não ganhou, mas tá valendo. Tia Lu, Vandra, Ideias Hunter. Quem é Ideias Hunter? Você conhece? É um canal de jogo. Próxima live vai ser sexta-feira no nosso Facebook. Quem mais tá aqui? Elizabeth. Um abraço pra Elisa e pro João da Cidade Nova. Ô Wesley, você ganhou, viu? Você ganhou. Juliana Ribeiro tá mandando um beijo pra vocês, Flávio e Tati, parabenizando pelo evento. O Ira Ferreira também. Valdomiro Panini. Júlia, parabéns pelo seu trabalho. Te amo, minha linda sobrinha. Ó, famosa. Você? Era? Gente, ó. Obrigado a todos que assistiram essa live. Queria agradecer a RR Mix aí que ajudou a gente aí, fazendo mais uma live, mais uma parceria incrível aí. Lembrando que a gente vai tocar só mais umas duas musiquinhas aqui, que já está chegando no nosso fim. Lembrando que na quarta-feira, Pedro Henrique e Renato vai fazer uma live no YouTube. Todo mundo segue lá, que vai ter várias modas. Não é não, Renatão? Top demais. E agora, vamos lá, Tefão. Agradecer o pessoal da Tarx também, né, parceiro, que mandou... Eu ia chegar lá, mas vamos falar da Tarx. É por etapas? Agora. É por etapas, é porque não pode queimar bala tudo de uma vez. Queria agradecer a Tarx, tia Kátia, ó. Tarx proporcionou essas cervejas especiais, toda a parte de água, de refrigerante, de energético aqui pra gente, ajudou a nossa live... patrocinando, tem bastante material ali também depois, que nós vamos ter que beber tudo. Uma cerveja também, mas a cerveja não pode mostrar que tem criança assistindo, senão o Conar vai xingar nós. Até parece, né? Vamos fazer essa aqui? Conar nem sabe que é nós. Quando eu digo que deixei de te amar, é porque eu te amo. Quando eu digo que eu não quero mais você, é porque eu te quero. Eu tenho medo de te dar meu coração e confessar que eu estou em suas mãos. Mas não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louco por você e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra
separar as nossas vidas. Quem sabe de casa canta com nós assim. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo, se eu não posso enganar meu coração? E eu sei que te amo, chega de mentiras, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo, eu preciso do seu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim. Diz que é verdade e tem saudade. E ainda você pensa muito em mim. Diz que é verdade e tem saudade. E ainda você quer viver pra mim. Bom demais, parceiro. Sentado, Thiago ao vivo. Bora fazer mais uma aqui. Nego velho, se é na produção. Que a música da mina aqui era virgem, agora não é mais. E já doeu, mas hoje não dói mais. Dói mais não. Eu tanto fiz, e agora tanto faz. E o nosso amor calejou, apanhou, apanhou que cansou. Na minha cama cê fez tanta falta que o meu coração te expulsou. E não tem mais eu e você. Tá fácil de entender. Você me deu aula de como aprender te esquecer. E sabe quando assim foi, mas não é mais a minha notificação preferida. E já foi, mas não é mais a número um da minha vida. Se tem te dizer, mas eu já superei você. Superei nada, parceiro. Eita, cera. E o nosso amor calejou, apanhou, apanhou que cansou. Na minha cama cê fez tanta falta que o meu coração te expulsou. E não tem mais eu e você. Tá fácil de entender. Você me deu aula de como aprender te esquecer. E foi, mas não é mais a minha notificação preferida. E já foi, mas não é mais vida. Se tem te dizer, mas eu já superei você. Foi, mas não é mais a minha notificação preferida. E já foi, mas não é mais a número um da minha vida. Eu já superei você. E já doeu, mas hoje não dói mais. Obrigado, gente. Uma boa noite a todos. Obrigado a todos que ficaram até o final assistindo a nossa live. Queria mais uma vez agradecer a todos que tiveram envolvido. Cetra Eventos, todos os nossos patrocinadores, Isaac Loja, Jeff Barbeiro. Não deu certo? Vai ressortear? Vai sortear um carro pra mim, ô, tio Marcelo? Ele não seguia quem? MF? Ô Wesley, desculpa Wesley, infelizmente você não seguia um dos... Ixi. Não cumpriu um dos requisitos aí pra ganhar a caixinha. Que pena. E você vai dar a chance pra outra pessoa ganhar a caixinha agora.
Bora sortear já, então? Desculpa, o Wesley, mas infelizmente vamos ter que fazer de novo o sorteio, porque você não cumpriu os requisitos para ganhar a caixinha. Enquanto isso, ó, queria mandar um abraço para o nosso querido Alan Ferreira. Vamos sortear de novo a caixinha, gente? Bora, cadê as... Desculpa, Wesley, mas regras são regras e você não as cumpriu. Foi? Fez outro? Pode trazer aqui, Fá. Tá tímido. Tá com vergonha da câmera? A câmera não vai morder você, não. Eliette Carguinelucci. Ei, vó, a vó ganhou. Você gosta de ganhar um sorteio também, né? De novo. Quer mais? Eliette Carguinelucci ganhou o sorteio. A caixinha JBL é sua. Eliette Carguinelucci. Parabéns. Vê aí. Vamos ver se tá seguindo. Vamos ver se tá seguindo aí, acompanhando as regras. Mas de novo, velho. Ganhou de novo o sorteio. Só não ganhou do time. Falou que ia ganhar o sorteio e ganhou. Queria mandar um abraço pro louco de pedra aí, que tá comemorando. E pior que ela falou, opa, vou ganhar. Alan Ferreira, meu parceiro. Alô, tamo junto, viu? Sua mãe, nega, tá assim nós, como é o nome dela? Então, dá tempo de fazer duas músicas? Nega, dá, né? Beijo. Então, nós vamos fazer a música que o Alan pediu aqui. Maria. Depois nós vamos fazer a nossa saideira. Um beijo pra Maria, mãe do nego velho, tá acompanhando nós aí. Um abraço, viu? Logo nós vai comer uma buchada de bode aí nessa casa, tá não? Alô, pra todas as novinhas. Grava essa aí, menino. É pra tocar no paredão. Alô, alô. Amor, essa nós arrebentava lá no Itatiaia. Jura Ciel. Isso é Thales e Thiago ao vivo. Pra tocar no paredão. Segura Ciel. Tá na minha, eu também te quero. Larga de besteira, o nosso caso é sério. Entrega logo o seu coração. Já não aguento de tanta ilusão. Cê tá na minha, eu também te quero. Larga de besteira, que o nosso caso é sério. Entrega logo o seu coração. Já não aguento de tanta ilusão. Eu vou pra aí porque a noite tá fria. Cê tá sozinho e precisa de mim. Pra te abraçar, pra te beijar. Não faz biquinho porque eu sei que tá vim. Já tô chapando qual é a sua. Quem me falou foi o seu olhar. Quando a gente apagou a luz. Foi só madeirada. Eu te agarrei, novinha, pode pá. Eu te beijei, novinha, pode pá. Te conquistei, novinha. Oi, novinha. Oi, novinha. Eu te agarrei, novinha, pode pá. Eu te beijei, novinha, pode pá. Te conquistei, novinha. Oi, novinha. Puxa, oi, novinha. Valeu, RR Mix. Valeu, Renato. Valeu, Pimenta. Tamo junto. Aperta no vermelho. Tchau, obrigado. Quebradeira, quebradeira. Segura seu dom. Oi, novinha. Oi, novinha. Eu te...
gente, obrigado a todos que nos deixaram participar da casa de vocês hoje com essa live maravilhosa. Os conselheiros, não estamos essa alegria imensa. Bêbados, nem um pouquinho bêbados. Agradecer ao Papai do Céu, agradecer o tio Marcelo, tia Kátia, Marcelão, Camila. Queria agradecer a C3 Eventos. Funciona essa casa maravilhosa. Queria agradecer a todos os nossos patrocinadores. Queria agradecer essa banda maravilhosa que está tocando com a gente aqui. É, obrigado. Ah, tem um Correio Elegante aqui, ó. É, calma aí. Deixa eu ver aqui. Não, é que veio pouco Correio Elegante aqui, mas... Ó. Oh. Manda um beijo para a Gabi Rodrigues. Apesar dela ser muito brava, pergunta quando ela volta para Cuiabá. Júlio Rosa, quando você volta para Cuiabá? Ah, não era para falar o nome. Rapaz. Não era falar, não, tem que falar, ué. Estragou a brincadeira. É? Não era falar? Quando você volta para Cuiabá, Gabi? Não sabe. Tá indefinido ainda. Caso indefinido agora. Ela, ixi, ela falou que quando você chamar ela pra voltar, ela volta. Não tem aquela, dá um dó. É só você fazer assim que eu volto. Não sabe essa? Nossa, certo. Mas essa daí. Vamos fazer nossa saideira, obrigado gente, obrigado a todos. Valeu irmão. Valeu você. Mais uma vez, tamo obrigado, junto, te amo, viu? Também te amo. Tirar você de mim não sobra nada, velho. Eu te também amo. Te amo muito. Nós. É da hora, moleque. Bora. Obrigado a todo mundo que assistiu aí. Obrigado. Vocês são fera. Obrigado mesmo. De coração. Tava morrendo de saudade de tocar com vocês mais uma vez aí. Quando tudo isso aí acabar, nós vamos pra cima de novo. Bora fazer aquela lá? Em tempos de pandemia aí, agora a gente não pode perder tempo, né, gente? Então vamos fazer essa daí. Mas tenho muito tempo. Temos todo o tempo do mundo. Todos os dias, antes de dormir, lembro e esqueço como foi o dia. Nosso
as luzes acesas. Agora, e o que foi escondido é o que se escondeu. Se Deus quiser, Cetáris e Thiago ao vivo. Carta no vermelho e tchau, obrigado.